Falei que eu não vou falar de resultado.
gente não, cara. Vamos dar vida lá dentro. Dá vida lá dentro. Todo mundo junto. Vamos aí. Vamos. Rapaziada, concentração. Lembra do que o Júnior falou. Primeiro, privilégio estar aqui. É privilégio. Segundo, fazer valer a pena. Tem que fazer valer a pena. Terceiro, nós representamos a torcida. Representamos essa instituição. Chegou lá, minha amiga. É sair daqui hoje o seguinte. Eu vou chegar em casa pra minha família e vou falar: eu entreguei tudo! Meu e do outro! Eu senti o suor do outro!
Aqui quem tá falando é o Zep. Vou fazer uma pergunta agora aqui pro Cauê. E Cauê, quantos gols você fez hoje? Eu acho que 3. E você? Acho que 3 também. Qual que é a sensação de fazer 3 gols num clássico? Ah, sensação única, né? Mas sempre aí fazendo gol em clássicos. E a sua? Qual a sensação? Sensação muito boa, né? Sempre estar fazendo gol, ainda mais em clássico. Agora é seguir trabalhando para a próxima fase, focado, e buscar a classificação.